Engraçado como são as coisas, né? Há um tempo atrás eu que rastejava por você, que implorava pelo seu amor. E você? Você só brincava comigo, com os meus sentimentos. Você me traiu. Me humilhou. Quem diria? Realmente as coisas mudaram. E hoje? Hoje eu olho para você e não sinto nada. Nada mesmo. Nem pena. E eu me sinto tão bem. Tão leve. Tão solta. Tão feliz. Desculpa. Mas eu descobri que você era um peso na minha vida. Você me conhece. Não sou vingativa. Não quero seu mal. Deveria. Mas não quero. Quero que você fique bem. Se você quiser, a gente pode ser amigo. Claro. Eu entendo. Deve ser difícil para você. Para mim também era. Faz o seguinte. Segue o conselho que você me deu. Entrega pro tempo. Ele cura.